Aí ela rouba o dinheiro de Adriano, fala que foi Naxos, jura de pé junto. Não, pra você não, falei que eu não assumi, mas eu não acusei ninguém, cara. Jurou até pela mãe dela morta, por minha avó. Mentiroso. Jurou não, Adriano? Não, mentiroso. Mãe não, eu juro, mãe. Quero ver minha mãe viva. Escuta. Porque tinha sido ela que tinha roubado. Ela jurou, Adriano. Ela jurou. Eu quero ver você morto. Jurou. Aí, deixa eu te falar. Eu não fui eu que acusei, Naxos. Eu gostei que cara ela acusou, porque tu já tem fama de ladrão, eu não. Agora, eu roubo. Não, ela pede. Eu não roubo, não, filho. Naxos, aquela humilhação que ela tu roubar. Ela se humilha, vai roubar. Me humilha o quê, vagabundo? É tudo conteúdo, gente. Que ela nem me deu aquele dinheiro que ela tava prometendo. Não sei o quê. Manha, desde quando eu me entendi por jeito que manha roubava painho. Manha e essa. As duas. Essa daqui descobriu a senha do cartão de painho. Juntou-se com essa daqui. Painho fez uma cirurgia. Iam lá sacar o dinheiro todo dia. Toda quarta tava na rua. Pois é, a gente é honesta. A gente nunca roubou, não. A gente nunca roubou, não, filho. A gente não rouba. Não, não, você só é caloteira. Caloteira é uma coisa, gata. Aí, é roubar é outra. Não, porque ser caloteira, eu não sou caloteira, não. O Adriano. Eu que sou, amor. Que eu não sou caloteira, não roubo ninguém. Eu sou honesta, amor. Agora tu não é, né? Eita, falei agora. Agora, né? Sempre ladrona, caloteira, descarada, destruidora. Roubava tuas roupas. Não era? Levava tuas roupas pra viagem. Tu já viu? Tu sabe o que ela falou? Sim. Manha? É. Sabe qual é o presente de aniversário dela? Adivinha. O quê? Uma máquina de lavar da Samsung. Isso me deu pra amor de vocês. Ô, amor, eu não tô rica, não. Viu? Ela falou, ou me dá, ou eu passo 3 semanas sem pisar o pai daqui em casa. Quero não. Sabe quanto é a máquina da Samsung, meu amor? De lavar? 5 mil. Mais 5 mil reais. Ah, já desisti de lavar. Agora tem que eu vou comprar um tanque no cartão. Aquele que leva 15. Eu quero de lavar prato. Você já viu? Tu é louca, é? 15 mil reais. O quê? A máquina de lavar prato. Ô, sim, o sorriso disse que a mãe dele comprou. É que é rima. Ô, mãe, a senhora nem prato pra botar tem, manhã. Tem que ser louça. Ela só lava louça. Você joga alumínio mesmo. É um alumínio e prato de vidro quebra tudo, não vai não. Não, que dor e lava os dela. Ô, mãe, que preguiça do conto. É pra lavar prato. Quero a máquina de lavar. Participar do sorteio! Peraí, que sorteio é esse? Fazer o quê? Vou pegar uma caneta agora que vou sortear vocês. Peraí, sorteio é o quê? Esse é o meu presente de aniversário, sorteado. Aí cada um vai pegar um papel. De 0 a quanto? De 0 a 10 reais, meu amor. Que eu não... De 0 a 15 mil, meu amor. 15 mil, tu é louca, é? É a máquina de prato. 15 mil é o silicone. Quem? Eu não quero, deixa minhas mãos caídas. Caiu aí no chão. Caiu.